Pena que não dá pra sentir esse cheirinho de... It's time to stop! It's time to stop, okay? No more! Where the fuck are your parents? Who are your parents? I'm gonna call Child Protective Services. It's time to stop! Você já percebeu? Amor é pouco para o que o jovem sente pela franquia. Até tatuagem do símbolo da ordem dos comunistas do diabo. Ah, nas horas que esse personagem deixa o Matias, ele tem uma vida normal. Uma vida normal. Uma vida normal. Mentira! Quis homenagear a minha obra favorita, pra mim é uma das melhores coisas que já aconteceu na minha vida. Star Wars é parte integral da minha vida. Eu acho que isso aqui vai ser portas abertas pra tudo que tem do Star Wars. Todo mundo agora começou a gostar de Star Wars. Star Wars tá voltando com tudo e eu tô super feliz com Star Wars. É o meu sonho desde criança ter tanto contato com Star Wars. Momento único que vai render idas e mais idas ao Star Wars. E quantas vezes você vai assistir esse filme no cinema? Provavelmente umas 5, 6, por aí. Eu vou também se eu quiser.